Eu encontrei com o Gotenks, que é uma fusão muito poderosa do mundo de Dragon Ball. E hoje ele prometeu me ensinar a fazer uma fusão totalmente proibida. Mas pra conseguir fazer essa fusão proibida, eu vou ter que passar por alguns desafios. Então sejam todos bem-vindos a Dragon Cube Z. Tá, pelo que tudo indica, aqui é a casa da Bulma, que é na onde o Gotenks vai estar treinando. Pra quem não sabe, Gotenks é a fusão do Goten e do Trunks. E desse jeito eles viram o Super Gotenks. E eles falaram pra mim que hoje iria me ensinar a conseguir fazer uma fusão aqui no Minecraft. Então, bom, eu vou falar com eles. Opa, meu amigo Gotenks, é hoje que você vai me ensinar a fusão? É isso aí, meu parceiro Freezinho. Hoje você vai aprender a se tornar dois em um só. Tá bom, cara, mas antes de tudo, como eu vou conseguir fazer essa fusão? Você vai precisar pegar o Metamoro, lado direito e lado esquerdo, pra desse jeito fazer a dança. E esse Metamoro, tem craft? Como ele funciona? Não, você precisa derrotar o Super Buu com o Gohan servido. Ele é muito poderoso. Como dentro dele também tem uma versão minha, você vai conseguir pegar a dança pra fazer a fusão. Ai, cara, então eu vou ter que derrotar um boss muito difícil. Exato, mas eu confio em você. Ah, demorou então, Gotenks, muito obrigado. Bom, rapaziada, já estou chegando na minha casa, até porque eu tô vendo o símbolo da aranha. E eu vou explicar pra vocês o porquê eu quero fazer uma fusão. Ah, e essa daqui é a casa do Rhinos. Agora eu acho que ele tá morando por aqui. A fusão que eu quero fazer é essa daqui. Haikaishin com Instinto Superior. E eu preciso de uma fusão com Super Saiyajin 4, que se faz com dois Super Saiyajin 4 e essas duas danças. Eu quero fazer essa fusão porque hoje eu tenho o objetivo de nada mais, nada menos enfrentar o Bills, o deus da destruição. E isso daqui vai ser muito difícil, então eu preciso ter um modo muito poderoso pra isso. Mas antes eu vou ver como se faz o Super Saiyajin 4. Eu preciso do Ozaru, e pra fazer esse Mega Ozaru se faz com o Super Saiyajin 3 e o Ozaru normal. Oh, é bem difícil, galera. Mas talvez eu tenha essas coisas aqui na minha sala de baús. Beleza? Nossa, porque tem muito Saiyajin aqui, tem uma placa. Você será o próximo Crazy 1007. Vixe, galera, será que estão querendo explodir a minha casa também? Pra quem não sabe, recentemente a casa do meu amigo Rhinos foi explodida. Que isso? Explodiram minha casa! Ih, ah não, mano. Sobrou nada, nem meus itens. E eu acho que eu sou o próximo alvo, então é bem bom eu ficar forte. E ninguém pode destruir a vila do Crazy. Bom, mas o que eu quero é a essência Saiyajin. E eu tenho bastante aqui. Vamos ver como se faz então os espíritos Saiyajins. Se faz só com a essência Saiyajin, galera. Eu já consigo fazer um aqui e faz o Ozaru. Boa. Eu vou sair derrotando todos esses Saiyajins aqui de classe baixa na minha casa e vou pegar a essência Saiyajin, cara. E vou aproveitar que dropa bastante. Prontinho, rapaziada. Vamos ver se eu consigo fazer mais alguns espíritos. Eu consigo fazer só 7. Mas agora eu preciso fazer o Saiyajin base. E tá faltando o Super Ki. Talvez eu tenha Super Ki aqui na minha casa. E eu tenho bastante Super Ki. Boa. Passo o Super Saiyajin base. E agora eu tenho que evoluir até o Super Saiyajin 3, galera. Aí, cheguei no Super Saiyajin 3. E agora eu tenho que fazer o Ozaru. Oh, Ki divino. Eu acho que eu não tenho Ki divino, galera. É, eu não tenho Ki divino. Então eu preciso estar fazendo esse Ki divino. Pra fazer o Ki divino, eu preciso de Ki superior. E o Ki superior precisa de muitos desses, meu Deus. Eu vou ter que derrotar algum boss. Tá, então nosso objetivo é atrás de um Super Saiyajin boss. Até porque o Saiyajin boss, ele tem um drop muito bom. Só muda que ele é um pouco raro. Rapaziada, achei um Super Saiyajin boss. Eu vou tentar derrotar ele aqui na mão. Até porque eu sou um Saiyajin. Saiyajin luta na porrada mesmo. Espadinha é coisa pros fracos. Eu vou tentar derrotar ele na mão. Tá, ele dá muito dano, ele é bem resistente, mas eu consigo bater. Oh. Ai, tá, e aí, mano, como você tá? E aí, eu tô bem, mano. Eu tô aqui upando como o Arcosiano. É, você tá bem aí? Cara, eu tô bem até demais, né? Porque eu sou um guerreiro Saiyajin. Eu só bato na mão, cara, entendeu? E, entendi. Boa. Isso explica muita coisa. Você gostou, mas, enfim, né? Eu vou te atualizar algumas coisas, velho. O quê? Oh, é, eu não sei se você ficou sabendo, mas eu troquei de base. Você trocou de base? É, tive que trocar de base porque o Majin lá, Golden, não sei se você já falou com ele. Ele basicamente roubou a minha, né? É sério? É, pô. Do nada ele entrou lá, começou a morar lá. E, inclusive, ele é um dos meus maiores suspeitos. Nossa, cara, a gente vai ter que investigar ele, então, já já. Pois é, então, mas aí, você não sabe o que aconteceu. Eu fui entrar na minha nova base agora, tava cheio de placa lá. Ah, e a minha casa também tá cheia de placa, você acredita? É sério? Tipo, na minha casa tava falando que minha vez tava chegando, que a explosão ia dar pra ver de longe. Nossa, no meu também. Mas eu posso te fazer uma pergunta, assim, tipo, fugindo um pouco do assunto? Pode, por quê? O Isdropa aqui, divino? Dropa. Dropa? Dropa. Tá, cara. Tipo, o super divino, não o divino, divino. Ah, eu precisaria do divino normal, mas tá bom. É esse aqui, né? É. Então você tem que ir no boss dessa racinha que eu tô aqui, velho. Do boss Arcosian? Aham, o
dourado. E normalmente ele fica por onde? Ah, é aleatório, velho. Você vai ter que ter sorte. Eu também tô caçando. Então tá bom, então, cara. Eu vou atrás dele. Boa sorte aí pra sua casa não ser explodida. É, você também, aparentemente. Valeu. Bom, galera, então eu vou ter que ir atrás de um boss arcosiano. Tá, mas eu vou continuar procurando ele, então. Rapaziada, eu acho que eu tô vendo um. Eu acho que eu tô vendo um aqui em Namek. Tá, eu vou lutar contra ele. Se ele dropa esse Ki, vai ser muito útil pra mim. E eu dou muito mais dano nele do que num Saiyajin. Ele é mais fraco e tem um drop melhor. Olha que coisa boa. E bem hipócrita também, né? Eu acho que isso é um pouquinho de hipocrisia. Mas beleza, galera. Eu acho que eu vou conseguir derrotar esse arcosiano aqui. É só fazer um zigue-zague legal nele. Tá, ele não tirou quase nada de dano meu. Só tem que tomar cuidado. Ai, que o meu modo não tá acabando não. Acabei de reequipar ele, esqueci. E prontinho, derrotei. Dropou mesmo, 27. Meu Deus, galera, quanta coisa. Nossa, agora com certeza eu vou estar conseguindo fazer algumas coisas. Mas beleza, vamos fazer aqui então. Consigo fazer o Ozaru. Fazendo o Ozaru, talvez eu possa rushar nesse. Não, tem que fazer dois. Vamos ver como faz o Super Saiyajin 4. Ai, que super divino que é o Quiz. Nossa, galera, que trabalhão, hein. Mas eu acho que eu tenho ele, porque eu já derrotei alguns Whis. Ah, tenho só dois. É, galera, partiu a missão de derrotar o Whis. Isso daqui não vai ser nada fácil, vai ser bem difícil. Rapaziada, finalmente encontrei o Master Whis, que é o Mestre Whis. E olha isso aqui. Tá, ele dá muito dano. Na mãozinha eu não ia conseguir derrotar ele. Deixa eu ver. Olha isso, na mãozinha eu não tiro nada de dano. Nada, nada, nada. Tem que ser com isso. Eu vou ter que usar o cajado do Whis, mano, pra derrotar ele. Sai, aranha, aranha. Nossa, e ele dá muito dano, rapaziada. Muito dano. Tá, mas eu preciso derrotar esse Whis aqui. E pronto, Whis. Boa! Eu fiquei com 56 de Super Ki Divino. Isso daqui é muito. Vamos ver se agora eu consigo fazer o Super Saiyajin 4 e boa. Eu só preciso fazer mais essência Saiyajins. Pronto, consigo fazer Saiyajin base. Pra fazer o Zaru é um pouco mais difícil. Eu preciso de mais essência. Mas já vou aproveitar e vou fazer o base. Pronto, fiz o base e vou evoluir pro 1, pro 2 e pro 3. E agora só falta derrotar mais alguns Saiyajins que eu vou estar conseguindo pegar a essência pra fazer o Ozaru, que é a única coisa que me falta. Pronto, galera, agora vai ser só fazer os craft. Eu faço aqui essas essências, faço o Ozaru e transformo em Super Ozaru. Agora é só fazer mais um Super Saiyajin 4. E só tá faltando as duas danças. Que no caso eu consigo essas duas danças quando eu derrotar o Super Buu com o Gohan absorvido. Que isso é do modo história, vai ser um pouco difícil. Antes de tudo eu só vou guardar alguns itens aqui. E vou começar a fazer o modo história, porque eu tô na primeira missão da saga Majin Buu. E eu tenho que lutar contra o Daburá, cara. Mas ele vai ser derrotado muito rápido, até porque o Daburá não é tão forte. Tá, galera, se eu perder o vídeo acaba, mano. Não tem como, eu não posso perder pra nenhuma missão do modo história. Seria muito vergonhoso. E prontinho, completei a primeira. Agora eu acho que vai ser o Buu, né? Oh, o Buu maligno! Tem os dois Buu! Que isso? Nossa, eles tinham que lutar entre si, não comigo. Calma que eu vou ter que derrotar os dois. Sai daqui. Beleza, vou derrotar o Buu maligno. Ai, boa, derrotei o Buu maligno. Falta o normal e derrotei os dois. Boa. E agora eu tô no capítulo 29. Espero que já seja o Super Buu, cara. Beleza? Ah, eu tô nessa missão. Eu tenho que derrotar o Buu maligno e não deixar o Majin Buu normal ser derrotado, cara. Eu acho que é isso. Beleza, então eu vou terminar aqui de derrotar o Buu maligno e boa, completou a missão. E agora o Buu gordão fica vivo. Ah, tamo junto, Majin Buu. Você é muito cria, cara. Agora eu tenho um melhor amigo. Enfim, vamos fazer a próxima missão, que é o Super Buu. Venha, Super Buu. Eu já vou te derrotar, cara. Tá, eu peguei o Super Buu aqui no combo e ele já vai ser derrotado. Boa. E agora eu acho que é o Super Buu pro Gohan. Opa! É a missão que vai me dropar as coisas, galera. Perfeito. Derrotando esse Super Buu aqui, eu já vou conseguir as danças. Tá, Super Buu, você vai ser derrotado pelo Crazy 1007 agora. E eu tenho a dança esquerda e a dança direita. Agora eu já posso estar fazendo meu modo. Mas antes de fazer o modo, vamos pro cantinho dos inscritos. Porque o Crazy é meio burro e ele esqueceu de falar que tinha o cantinho dos inscritos, né? Aí tá vendo como ele é? Ele esquece dos inscritos, que é a coisa mais importante do canal dele. Porque sem inscritos dele, o canal dele não anda, tá vendo? E não esquece de passar no canal do Gablow, porque Gablow sempre tá aqui, beleza? Então tamo junto. E o primeiro inscrito que vai estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos é o DF Genin. Que no caso, ele é membro aqui do canal. E todos os membros entram no cantinho dos inscritos. E tem a sua plaquinha solo. E o segundo inscrito que vai estar aparecendo no cantinho dos inscritos é o Gustavo Moraes, que fez esse desenho bem épico do Crazy se transformando no Super Saiyajin. Muito obrigado, Gustavo. Gostei muito do seu desenho e eu amo me transformar em Super Saiyajin. E o terceiro inscrito e último do dia é o Antônio Senna, que fez esse desenho aí, deu com cabelo roxo, de Saiyajin místico. Muito obrigado, Antônio Senna. Eu gostei muito do seu desenho também, maninho. E lembrando, galera, caso vocês queiram aparecer no cantinho dos inscritos, é bem simples. Basta você ser membro aqui do canal ou me mandar um desenho lá no Instagram. Meu Instagram tá aparecendo aí na tela, então começa a me seguir e manda o seu desenho, que você vai estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos. Bom, agora vamos voltar para os nossos objetivos, que no caso é fazer essa fusão aqui.
a fusão de Super Saiyajin 4, que me dá o total de 15 de força! Que isso? Meu Deus! O Instinto Superior já me dá força 14, cara! E ainda tem como evoluir esse modo aqui, que no caso é muito lindo. Olha que modo bonito, cara. Bom, mas vamos evoluir ele. E esse modo evolui com Ki Superior e Ki da Destruição. O Ki Superior eu consigo fazer. E o da Destruição, o meu amigo Bills vai dropar. Então, bom, vamos pegar então aqui o meu Ki Superior. Eu vou precisar desse Ki e eu já tenho esse. Tá, eu preciso de só mais um. E eu consigo fazer exatamente mais um. Agora eu preciso zerar a saga Majin Buu. E eu já tô no Ki de Buu. Então vai ser bem de boa derrotar, porque eu tô muito forte com esse modo aqui, cara. Olha isso, Ki de Buu nem tanca, nem clicou. E se clicar, nem dá dano. Derrotado. Ainda ganhei a espada Z. Que no caso eu vou guardar as espadas aqui no meu baú, que eu não vou usar a espada. E eu vou aproveitar e guardar meus modos também, que eu já tô acumulando bastante modos. E agora, finalmente, eu vou começar a saga Super. Vai ser a saga que eu vou enfrentar o Bills, o Deus da Destruição. Então vamos reequipar meu modo e vamos ver. Minha primeira missão é contra o Bills, contido. Tá, ele me dropa esse Ki. Se eu não me engano, ai, ele é um pouco rápido. Mas se eu não me engano, esse Bills já me dropa esse Ki. Vamos, Bills, eu sei que você não tá usando nada do seu poder, mas eu confio que eu consigo te derrotar, cara. Pronto, Bills derrotado e não dropou. Que é isso? Ah, não. Esse daqui vai ter que dropar. Bills 70%. Shanks? É você? Ai. Quem? Shanks? É você? Não, não sou o Shanks, não, cara. Quer que eu te ajude aí, amigo? Não, não. Que eu sou um guerreiro que só luta na mão. Eu sou um Saiyajin, cara. Eu não uso espada. E eu sou muito forte. Opa. Acho que eu matei ele. Atrapalhei ali alguma coisa? Nossa, atrapalhou, cara. Vou ter que fazer essa missão de novo. Mas é o bom que eu vou ganhar mais Ki, tá ligado? E eu preciso de Ki mesmo. Não, eu acabei de roubar o Rhinos ali, ó. Olha aqui pra você ver que eu fiz, ó. Inteligente o pai, hein? Você tá roubando os caras, mano? Não, não é que eu roubei. Eu fiz uma troca justa. Cara, ele é meio suspeito. E o Everett tava certo. Ele que tá roubando o servidor. Depois que eu fazer meu objetivo, ele não vai sair impune. Porque eu sou o guerreiro da justiça. Eu sou o grande Crazy 1007. O guerreiro que luta por tudo e por todos. Bom, vamos terminar então de derrotar o Bills pra tá pegando mais Ki, porque eu preciso de 4 Kis da Destruição. Esse daqui vai me dropar 1 e o próximo eu acho que me dropa 5, se eu não me engano. E vai ser bem de boa. Ele é bem forte, ó, ele dá muito dano, mas ele não tá querendo me bater. O Bills, ele é meio preguiçoso. Nossa, ele dá muito dano. Dá muito dano quando acerta, mas ele é meio preguiçoso, então ele não gosta de bater muito. Boa, e agora vamos lá. Whis, treino. Tá, se eu não me engano, ele vai me dropar também. Ai, sai daqui. Sai daqui, você é muito forte. Cara, eu vou ter que lutar. Eu vou ter que lutar com espada, eu não tenho espada, vai ter que ser machado. Nossa, ele é muito forte, galera. Ai, quebrou meu machado. Ó o dano que ele arranca. E ele é rápido também. Se ele não dropar o Ki, eu vou ter que comprar com Rhinos, mano. Nossa, olha isso. É Blade Blade. Tá, vou conseguir derrotar aqui ele. E, meu Deus, ele é muito rápido. Sai daqui, Whis. Eita. Prontinho. Whis derrotado e ele não dropou. É, galera, concluiu o objetivo de derrotar o Bills, mas eu não consegui pegar os Ki. Então, eu vou ter que ver se alguém me arruma esse Ki. Na real, no caso, como o Rhinos já foi roubado, eu vou tentar ver se ele tem. Eu vou pegar emprestado aqui com o Rhinos e depois eu devolvo. Eu juro, eu não roubo ninguém, cara. Beleza? Ele tem 6 aqui, boa. E não tem mais nada que eu possa estar pegando. Ah, ele já derrotou o Bills, né? É óbvio. Bom, vou pegar emprestado e depois eu devolvo, meu amigo Rhinos. Eu tô meio que cobrando um aluguel por ele estar morando aqui na minha vila, né? Mas enfim, agora eu vou ter que tirar o meu modo e vou fazer o Meta Sai Hakaiu. Isso aqui é nada mais, nada menos do que uma fusão do Instinto Superior com o Hakai Shin do Vegeta, que é o Instinto e o Ego Superior. E vamos ver a força disso. 17. Meu Deus, eu tô muito forte. Desse jeito eu vou poder ir atrás do Golden e buscar justiça.